Olho para trás e penso que tive verdadeiramente sorte em te encontrar, Francisco. Têm sido os 10 melhores anos da minha vida. Hoje não é um dia qualquer, é um dia em que decidimos mostrar que a vida é para celebrar, que o amor nunca deve ser escondido e que a felicidade deve ser sempre partilhada com os que mais amamos.